Vamos pra Expo. Eu quero saber onde é que está a maminha do boi. Onde está o traseiro do boi? Onde está o filé mignon? Onde estão localizadas essas carnes do boi? Você sabe? O Vermelho, nosso colega de trabalho aqui da TV Tarobá, apresentador do programa TV Sertão, vai nos dizer agora, com os bois que vocês estão vendo, que ele está lá ao vivo na exposição, aonde estão essas carnes? Vermelho, meu querido, fala pra gente, aonde está a maminha, o traseiro, o filé mignon, a paleta, o que você puder nos informar, diga pra nós, queridão, fala. Perguntando tudo sobre isso aí. Tudo bem, Lu? Boa tarde. Estamos ao vivo aqui do Parque Ney Braga, mais um dia maravilhoso de Expo Londrina, não é? Opa. E é claro, vamos falar um pouquinho os pecuaristas estão chegando ainda, tem bastante animais para chegar, não é? E vamos falar um pouquinho aqui do boi, não é? O Zé Peixeiro está aqui do meu lado, ele que é especialista em boi. Vem para cá, Zé, chega aqui. Chega aqui, olha. Olha o naipe dele, viu, Lu? Sou especialista em boi. Conheço tudo de boi, vomeio. Falou de boia comigo mesmo. Ô Zé, é o seguinte, a Ludo vai deixar por nossa conta agora, pra gente mostrar pros telespectadores aqui do Vitrine as partes do boi. Só um minutinho, vem aqui, minha senhora, faz favor. O que foi? Eu trouxe a minha mãe pra acompanhar a gravação. Ah! Você é a mãe do Zé Peixeira? Não, eu nem conheço o Zé Peixeira. Eu queria conhecer, não... mas hoje eu fiquei conhecendo. Ah, então volta pro mar, Ferreira. Eu queria volta conhecer ele, isso. Que eu nunca tinha conhecido. Dá um abraço nele, então. Dá um abraço nele. Dá um abraço. Abraça nós. Aê, vomeio. Agora volta. Eita. Pro mar, Ferreira. Como é que é o nome da senhora? Meu nome é Perina. Você mora onde? Eu moro no Jardim Paris. Então tá bom. Manda um beijão pra todo mundo. A Lu Oliveira tá ao vivo com a gente lá. Então manda um abraço pro meu marido também, que ele tá trabalhando. Não tá assistindo rádio, mas ele tá trabalhando. Manda um beijo pra ele lá na câmera. Manda um beijo. Fala assim, tchau, filho. Tchau, filho. Então vai. Volta pro mar agora, volta. Beleza, então, Zé, é o seguinte, a Lucas... Não, a senhora não quer nada, vai falar do boi. Ô, Zé, a Lucas saber onde que é a maminha do boi, a picanha do boi. Que isso, nesse horário nós não podemos falar essas coisas. Por que não? Mas onde já se viu falar de maminha? Cadê o papel que a produção passou pra nós? Ah, não, a produção da Lu Oliveira preparou um material especial pra nós, Vumeio. Cadê? Eles prepararam um material, assim, com muita tecnologia, Vumeio. Ah, eles prepararam um material assim pra encher a gente de informação. Cadê o material? Tá aqui, ó. Ó o material. Ó o material que a Fernanda me deu aqui, ó. Que é isso aí? É o material que ela deu pra nós preparar, Vumeio. É o material que ela deu pra nós aprender do boi. Sai, filha, nós tá fazendo um programa ao vivo. Aí, ó, aí, Vumeio. Ela quer mandar beijo pro marido ainda. Não, nós já mandamos o marido dela já pra outro lugar. Então vamos lá, cadê o boi? Vamos chegar mais perto do boi aqui, ó, vem por aqui. Dá pra mostrar o boi aqui, Alex, ou não? Chega aqui. Vem aqui, ó, vamos ver aqui, ó, esse boizão bonito aqui. Inclusive, diz que o mais brabo é o mais chifrudo, então você também deve ser mais brabo que ele. Não, inclusive, daqui a pouquinho, Vumeio, nós vamos entrevistar o rapaz que cuida dos boi e vai explicar pra nós que boi que é esse aí, Vumeio. Exatamente, então. Onde, você consegue me mostrar onde que tá o cupim do boi? Onde tá o quê? O cupim do boi. Na madeira, Vumeio. Que madeira, rapaz? É, cupim é de madeira, não é de madeira, Vumeio. esse caroço que tem na costa ali, o cupim do boi, rapaz. Ah, esse caroço aí? Rapaz, você sempre quer saber porque eu achei que era uma espinha? Eu tenho vontade de apertar que eu pensei que era uma espinha. Agora, onde que fica, por exemplo, a fraldinha do boi? Ah, a fraldinha eu sei, Vumeio. Aonde? Você vai, senta assim dentro do supermercado, vai naquelas gôndolas que tem pra criança. É lá que fica a fraldinha. Mas quer dizer que o boi usa fralda? Mas não é essa fralda que você tá falando. Tô falando da carne, rapaz, os cortes de carne. É isso que a Lu perguntou, rapaz. Tem fraldinha, Vumeio? Eu só como boi ralado. Só a carne moída? Eu só como carne moída, Vumeio. Como é que eu vou saber de fraldinha? Tá, e a picanha do boi? Onde fica a picanha? Cadê? Mostra aqui. A picanha não é comida pra mim, né, Vumeio? Ah? A picanha fica aqui, Vumeio, ó. Você vê, ó, picanha, número 15, né, Vumeio? Ah, cadê? É aqui em cima. Mostra aqui, aí, mostra aí. É aqui em cima. Cadê, aqui, cadê, rapaz? É aqui, Vumeio. Aqui, ó. É bem no lombo dele. Segura aqui. Ai, Vumeio, tá bravo. É entre os pernil traseiro lá, bem no... Ó, ah, não, você vai deixar o boi brabo, rapaz. Não, ele não tá bravo, não. Ah. Aí, ó, tá vendo? Vai, você é besta, rapaz. Eu sei mexer com ele. Ah, sabe mexer, mas apanha. Aí, ó. Não, vamos falar aqui. Lógico, é porque ele tá amarrado. Porque ele tá amarrado, rapaz. Não, Vumeio, eu acho que você não consegue montar um boi desse, Vumeio. Ó, atenção, os telespectadores aqui do Vitrine Revista, daqui a pouco eu vou montar num boi. Eu não acredito. Vou montar no boi. Eu não acredito. Opa, tô preparando ali um boizão, eu vou montar nele. Você vai montar num boi? Sem arreio, sem nada. Eu duvido você fazer uma coisa dessa. Daqui a pouquinho você vai ver. Eu duvido, Vumeio. Que mais? Eu sou corajoso, Vumeio. Vou mostrar. Você sabe... Olha como eu tenho coragem, Vumeio. E aquele pessoal... Não, para de atentar o boi, rapaz. Vai, Vumeio. E aquele pessoal que faz mocotó? Você sabe que mocotó é feito das patas do boi, da vaca? Ah, isso é importante. Mocotó comer só das patas dianteiras. Por que das patas dianteiras?
É porque na parte traseira do meio do boi. Não, da vaca. Da vaca, as partes traseiras da vaca e do boi, né, Bumei? É. Mas principalmente da vaca, é onde sai também os dejetos do boi. Claro, é verdade. Que é que não pode falar Chico com esse horário no programa. Mas então, Bumei, aonde que vai cair? Na pata traseira. Cai na pata traseira. Oi, Vermelho, tá me escutando, é importante querido. Comer o da pata dianteira. A Lu tá chamando aqui, Oi, Lu. Ô, meu querido. Oi, pois eu tô ouvindo. Vai do lado do boi aí, dois marmanjos desse tamanho com medo do boi. Mostra pra gente onde é que tá a maminha, onde é que tá o filé mignon. Diz que nós dois marmanjão estamos com medo do boi pra mostrar. Vocês estão morrendo de medo do boi. Que agarrar o boi. O problema é que esse boi aqui, hein, Lu, esse boi aqui, até o proprietário dele disse que ele é meio enjoado mesmo, é perigoso, sabe? Ah, por isso que o Zé Peixeira tá tentando ele de fora aqui. É, esse aqui, a gente até preparou. Mas procurou aponta um boi melhor aí. Aqui, mas esse aqui, ele tá. Inclusive, ele tá. Ô, Vermelho, aponta pra mim aí. Falando, mas Zé. Pega aí o boi, aponta aí no boi, aonde que a gente encontra o filé mignon. Aonde que tá o filé mignon do boi? Ela quer saber onde tá o filé mignon do boi. Pega o nosso mapa aí. O filé. Filé mignon. Não pode ser o contra filé? Não, é o filé mignon, ela perguntou. É o filé. O filé mignon. Patinho, paleta. Aqui, Vumei, o filé mignon. Tá entre o colchão de fora e a costela. Tá aqui, ó. Não, mas ela quer que mostre no boi, rapaz. Não, no boi eu não vou entrar. No boi, mostra no boi. É brava, né? Aí, ó. Vai lá. Aqui, ó. Cuidado. Deixa eu dar a volta aqui, Lu. Vou dar a volta aqui. Eu vou ver se esse boi aqui. Cuidado com o bichinho, aqui. Maltrata inclusive, o bichinho, lá, esse... é só pra mostrar o filé. Ô, Alex, mostra esse machifrudo aqui, ó. Esse é mais bravo, ó. Esse é mais bravo. Tá vendo? Aí, ó, quer ver, ó? Eu acho cuidado, que eu não vou pelo amor de Deus. Esse machifrudo aqui diz que ele é mais bravo. Ai! Ó! Eu acho que tem o único boi manso que vai ter aqui vai ser o Zé Peixeira mesmo. Ô, Vermelho, vai mais pra trás, que o boi quando faz assim, ó, é perigoso. Aí, ó. Mostra isso aqui, Alex, ó. Eu tô tentando chegar perto desse que é mais manso, mas o de lá não deixa lá, ó. Tá vendo? Esse aqui que é o perigoso. Vai pro boizinho, ô Vermelho. Não tem nenhum boi que tá deitadinho? Tem, mais pra trás de você aí tem um boi que tá deitado lá atrás. Vamos procurar um boi deitado aqui. Vem então aqui, faz Alex, o seguinte, ó. Eu vou entrar aqui dentro do pavilhão, então. Ô, meu querido, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pro intervalo rapidinho enquanto você encontra um boi mansinho deitado. Tá? Então tá bom, vai pro intervalo, a gente já volta pra lá, então. Maravilha, obrigado. Tadinho. A meta desses dois malucos, a meta deles é achar onde é que tá o filé mignon do boi, né? Onde é que tá a maminha. Quando a gente fala em paleta, onde que é a paleta? O cupim a gente sabe, né? Mas dizem que o traseiro não é o bumbum do boi, né, Fabinho? Não. Aonde que é o traseiro? Ninguém sabe. Só sogueiro que sabe. Das pernas, não sei. Então eles têm essa meta, viu? Essa meta.